Rafa. Pô, eu fiz uma cara sedutora aqui. Quando abaixar o celular, pode começar. Ou não? Igual não. Hoje o Pé na Estrada veio aqui no Grão-Pará para filmar a maior fogueira que tem aqui na região do... Região do quê? Mato Grossense. Do Vale do Braço Norte. E a gente vai ver agora como é que tá um pouquinho da expectativa, porque eles já estão quase acendendo a fogueira. A gente chegou um pouco atrasado, né, para fazer entrevista antes, mas vai dar muito certo. A gente vai conseguir trazer esse evento incrível para vocês, né? É, eu só queria deixar bem claro que o povo aqui é meio fraco. Faltou uma inspiração de Jeca, que nem eu. Dá um take aqui no traje, porque eu gosto muito. E lembrando que vai começar a fogueira agora. Eles vão começar a contagem regressiva em 10 segundos. E pagaram 12.500 para tacar fogo na fogueira. É a risqueirada de isqueiro mais cara do mundo. Eu não tenho nada para comentar com esse valor. Qualquer momento. É a qualquer momento. Tá vendo aquele cara segurando aquele pedaço de pau? Ele pagou 12.500 pra estar ali. O que eles gastaram de gasolina ali, eu vou pro Paraná e vou... Na próxima vez eu vou parar meu carro ali do lado pra ver se pega um pouco. Meu Deus, botaram fogo. Já botaram fogo. Tá ansioso pra fogueira, Cauê? Oi? Tá ansioso pra fogueira? Ô, muito ansioso. Tu acha que vai ser um fogaréu? Vai. Meu chapéu! Cara, estamos aqui na frente da fogueira agora e tá um calorão. A gente queria gravar aqui um lugar bem bom, né? Um lugar que pegasse bem os fogos e, rapaz, tá pegando bem o fogo. Tá maluco, cara? Eu tô suando, cara. A gente veio de casaco e eu já tô... Os nossos câmeras tudo já tiraram o casaco, tá um calorão. Tá maluco? Eu não posso tirar, eu tô com a camiseta aqui, ui. Rapaz, tá aqui. Mas tá bonito. Bonito sou eu. Ô, louco. Vai cozinhando, vai vazando água ali. Saída de ar, saída de ar. Tá nevando? Começou a nevar.
Terceira vez que pega fogo no meu chapéu, cara. Gostaram da fogueira? Eu tô fugindo do fogo, pegou fogo no meu chapéu 3 vezes já. Vai embora. Meu chapéu pegou fogo 3 vezes. Olha aqui, afundou ali, ó. Ainda bem que é 20 pila essa bosta. Deixa eu ver o chapéu. Furou meu chapéu, olha ali, cara. Meu chapéuzinho. 20 pila o chapéu. Furou, queimou também. Tá louco. Eu não sei mais nem qual que é frente e trás do chapéu, louco. Estamos aqui, a gente conseguiu sair vivo. Tá, ali parece que tá tendo um incêndio. Mas estamos aqui no Rio de Janeiro. Esse aqui é o primeiro arraiá no Rio de Janeiro, aqui no Grão-Pará, né? É ali do lado? É, não, logo ali. Agora a gente vai ver com algumas pessoas que estão saindo de lá pra ver se eles aprovaram. Se eles aprovaram, ó, se eles aprovaram essa fogueira e se todo mundo gostou, porque eu passei medo. Porque eu quando peguei fogo. É, todo mundo, né? Todo mundo que tava todo mundo na beiradinha da grade, assim que começou a cair brasa cedo, furou meu chapéu. Esse trabalho tá me matando. Ainda bem que temos um participante especial aí hoje. Que a gente só não foi queimado mais porque, né? Porque Jesus estava do lado. Presença divina aí hoje confirmado. Esse trabalho tá quase me matando. Acho que tá todo mundo ainda fugindo das brasas. A gente foi pro outro lado do salão e ainda tá caindo brasa na cabeça do câmera. Vou tirar aqui. Mas eu achei legal. Sinceramente, assim, eu achei uma coisa bem legal. Sim, tirando a experiência de quase morte, fogo, e foi bem interessante. Mas não vou de novo lá. No ano que vem eu não fico lá. Não, ano que vem a gente vem, só que a gente vai ficar bem aqui no comecinho já aqui, ó. A gente pede. Não é aquela por drone, melhor. Ano que vem nós vamos vir sim. Dizem. Ano que vem a gente vai leiloar a fogueira. Eu vou tacar fogo na fogueira. Eu vou pagar Não, 12.500 pra botar fogo na fogueira. Ano que vem o Pé na Estrada vai ser patrocinador oficial do. Não. Eles que vão pedir patrocínio, né? O evento vai ser Pé na Estrada, São João na fogueira. É. Lembrando que aqui nessa festa de São João, aqui no Grão-Pará, a gente também tem a área interna, né? Pra quem não quer fugir do fogo. Com caixa também, com várias comidas, quitutes aqui dentro. E nosso amigo também agora foi lá se alimentar, porque ele falou que tá com fome. Tá lá no caixa agora comprando. Dá pra reconhecer ele pelo chapéu e pela roupa característica, né? Boa noite. Boa noite. Tu já veio mais vezes no evento aqui? Sempre vem. Sempre? É a minha primeira vez. Quantas vezes tu já veio nesse evento aqui? Eu acho mais de 30 vezes já. Mais de 30? E pra ti, qual que foi o melhor ano que teve? E o porquê? Os fogos esse ano foi o melhor. Melhor? E também eu digo que esse ano foi bom porque por causa do clima também, né? Que quando era novo a gente vinha, chegava aqui, vinha de moto, tinha que tirar o gelo do banco da moto para poder ir embora. Muito bom, muito bom. E pra ti, esse ano os melhores foram os fogos. Mas a festa, assim, no geral, qual que foi o melhor ano? Daí isso aí, cada ano é um ano e a gente aproveita todo ano e daí não tem como... Então todo ano é bom? Não teve um ano ruim até hoje. Não teve ano ruim? Perfeito. Chuva e coisa assim. Ah não, daí é ruim também, né? Daí não ajuda. Se o tempo tá bom, não tem ano ruim, porque a festa sempre é boa assim. Então que bom, então tu veio mais de 30 anos pelo menos. Com certeza. E as fogueiras sempre são, grandes do mesmo tamanho ou tem ano que é um pouco menor? Por causa dos bombeiros, eles mandaram diminuir. Essa daí já teve fogueiras quase com o dobro do tamanho dessa daí. O dobro? Não, a gente tava lá perto, nós começamos a pegar a brasa, nós vamos ter que sair correndo porque pegou fogo até um chapéu ali, vai ter que apagar. Por causa que o espaço é muito pequeno. Aí, em vez da fogueira cair, de atravessar a rua para o outro lado. Terminamos aqui a cobertura do evento, que foi um caos, por sinal. A gente quase pegou fogo, conseguimos entrevistar pouca gente. É muita correria, muita muvuca, mas é legal de se ver. A fogueira eu não achei que ia ser tão quente. A fogueira foi quente. Tu pensou que ia ser o quê? Não, mas não tanto. Achei que ia dar pra chegar, ali nós tava ia sentar do lado da fogueira e depois claro, passar um marshmallow. Eu queria um marshmallinho ali na hora. Não, olha.
Mas então tá, é isso aí, muito obrigado. Agora a gente vai para um outro evento, a gente vai gravar lá para vocês também, a gente vai lá e já volta com vocês. Por isso que nós tá desse jeito, porque o próximo evento é Jeca. É, o próximo evento é pra ser uma temática bem jeca. Eu vim de chapéu, já furou o chapéu, mas vamos tentar entrar. Tem que ter. Não, eu vim de chapéu, eu falei. Tá. Daí, vamos chegar lá agora pra ver Jeca Sunset. Chegamos aqui no Jeca Sunset, agora conseguimos entrar, a gente foi barrado por causa do nosso imprevisto aqui, mas já conseguimos resolver. Tem que não entrar nessa porra. Não, a gente chegou, a segurança não. Meio chinelo não entra, eu já fiquei com o cu na mão já. Não vai dar. Gostando? Boa noite, primeiramente. Boa noite, verdade. Boa noite. Tudo certo? Qual é a pergunta? Tudo certo? Tudo certo. Tá sendo bulinado aí, vai deixar, cara? Vai deixar finalizado assim? Esse cara, ele volta pros lados. Brigadão. Você quer uma visualização aqui? Tá aqui, eu e o Lucas e o Fredo. Vamos se juntar aqui. Estamos aqui no Jeca Sunset. Por quê? Sunset por quê? Porque como o pessoal fala. O pessoal fala o quê? Sunset. É o Jeca Sunset. Mas agora falando um pouquinho do evento, a gente chegou aqui na Jeca Sunset. Tá bem animado, a gente chegou mais no final, a gente foi lá também filmar a fogueira. Mas foi um evento do caramba. Teve rodeio, teve touro mecânico, teve muita coisa. A gente vai dar uma olhadinha depois, mas teve muita coisa. Comida boa. Teve comida boa, tinha pinhão, o Fred tá se acabando os pinhão. Eu comi churros, agora tava bem bom também. Tinha cachorro quente, tinha... E a música tá muito boa, vai tomar no cu. A música tá boa. Vamos até agora esse dia, não sei quem é, mas não vou. Tinha salgadinho. Se eu não falo, a câmera me bate essa. Esse pinhão aqui. Mas tá muito legal, vamos ver se a gente consegue mais uma entrevistinha, porque o pessoal daqui é bem tímido. É tudo criança. Impressionante. Acho que o Fred tava com fome, galera. Tá bom? Dá prejuízo, né? Tá bom? Tá morno? SMR, vai. Boa noite. Calma. Agora sim. Tamo aí. E aí, como é que tá a festa? Tá da hora pra caralho. Fiz conteúdo aqui também, gravei essa porra. Pinhãozinho? Eu não sou do pinhão. É do quê? Você faz conteúdo também, pai? Fazendo conteúdo também? Não sabia. Não, relaxa. Mas aí, ó, acompanha o homem aqui. Ele parece ser engraçado. Ele tem cara de ser engraçado. Tá engraçado, pai? A gente tem, sabe? Mas aí, agora eu vou te entrevistar. Pode lá? Posso te entrevistar? Tamo aqui com o meu mano Lucas. Tamo aqui com o Lucas. Não, já fico conhecido já. Sempre tem alguém que conhece. Mano, vamos fazer assim, ó. Tu me entrevista, só que eu vou do outro lado. Oi? Tu me entrevista, mas eu vou pro outro lado. Tu vai pro outro lado? É, eu não tenho essa orelha, mano. Não. Foi mal. É que eu não tinha prestado atenção. Estamos aqui com o meu mano Lucas. Ele tá me entrevistando e eu tô entrevistando ele. E eu quero saber, chegou agora no rolê, o que tá achando assim de primeira mão? Cara, de primeira mão tá muito bom, música boa, comida boa. Pelo visto de tarde a comida tava melhor ainda. Tava boa, né? Tava boa. E que tinha tudo. Tem de tudo. Mano, eu quero saber o seguinte, tu tá casado, tá solteiro? Casado, bem casado. Você papai, cara. Vai ser papai? Então já deixa uma mensagem pro teu filho aqui, ó. Bora. E quando ele assistir esse vídeo no futuro,
Ó, filho, não sei como é que tu vai ser daqui a um tempinho quando quiser ver meus vídeos, mas o negócio é o seguinte, tu pode seguir os passos do pai, mas eu não aconselho. É meio complicado, essa vida da noite, de rolê é difícil, mas assim, ó, vou ser sincero aqui, continua porque o bagulho dá bom. Tá bom. Vai dar bom, tudo. Qual que é teu canal, mano? Nosso é o Pé na Estrada RF. Pé na Estrada? Pé na Estrada. Pensa onde? Em Rio Fortuna. Da hora, mano. Da hora, do ladinho, pô. Fala aí, rapaziada. Sigam aí, ó, Pé na Estrada, acompanhem os conteúdos, mano, tem cara de ser brabo. E é isso, hein? Repórter Gelado deu o papo. Isso aí, brigadão, tá? Imagina, é nóis, pai. Galera, conhecemos aqui o Repórter Gelado, isso? Repórter Gelado. Repórter Gelado. Vamos fechar parceria com ele logo. Amanhã. Vamos pra nós ficar frio, né? Com certeza, tem que ficar frio aí, rapaziada. Não pode esquentar a cabeça, né? É daquele jeito. É isso aí, siga o canal do cara, tá? O cara Aí, ó, é Repórter incrível. Gelado. Sigam o Pé na Estrada também. Passa aí o teu arroba. Meu arroba é Repórter Gelado em todas as redes, YouTube, TikTok, Instagram, conteúdo máximo. Vambora, show de bola. Obrigadão, hein? Valeu. A gente ia pegar aqui agora, a gente ia pegar ali pra ir no boi ali agora, só que daí o cara tá murchando o boi agora. Tá murchando e o cara tá morrendo ali. Eu queria ser esse cara aqui. Esse é pra você. Ei, boa noite, certinho? É nóis. Gostou da festa? Tá aproveitando? Festa foi de milhão. Foi de milhão? Foi. Do ano passado tu veio? E Gostou mais dessa ou do ano passado? cada ano mais melhor. Cada ano melhor. Essa aqui tava bem animada, né? A gente chegou agora, a gente foi fazer uns videozinhos e acabou. A gente conseguiu pegar uma boa parte da festa, tá bem animada, bastante gente, né? Sim, bastante gente. Cada ano é fogueira, é foguete, é tudo. Sem comparação. Esse ano a gente foi gravar num outro evento também, chegou nesse um pouquinho atrasado, mas ainda assim consegui pegar bastante coisa. Sim, não. Cada ano melhor. Cada ano melhor. Tu é daqui de Braço Norte? Isso mesmo. Aqui de Braço Norte assim, teve bastante gente que foi. Bastante gente. O público-alvo maior foi daqui, né? Bastante da região inteira, na real, né? Sim. Tu sabe mais ou menos uma estimativa de quanta gente deu nessa festa? Não tem nem estimativa, mas Eu chuto 3 mil. Eu acho que eles postaram no Insta, eu acho que 2.500 ingressos vendidos. É a última vez que eu vi, foi bem no começo. esse ano eu comprei de última hora, mas já estava bem esgotado, tava todo mundo falando, já tá na última. Então foi bem. Cada ano tá melhor, é isso que eu tenho a dizer. Já tava bem lotado. Sim, não, é um evento muito legal, né? Todo mundo gosta. É bem isso aí. Mas então é isso aí, muito obrigado aí. Valeu, tá? obrigadão. Obrigadão por tudo aí. Valeu. Galera, pelo que eu tô entendendo Galera, aqui, rapidão. pelo que eu tô entendendo, ele tá proibido de mijar. Ele não pode fazer xixi, por isso que tá brigando. Tipo, ele chega aqui e é barrado. O que tá acontecendo eu não sei, eu tô me divertindo. Eu também tô. A briga tá legal, A gente tá assistindo a briga. A única pessoa que tá prestando mais atenção na briga do que a gente é os guardas. Então, aqui do A lado. gente vai mostrar um pouquinho dos guardas agora. Leva o guarda. Vira pra lá, o guarda-câmera. Calma que o câmera tá tomando cerveja enquanto grava. Exemplar. Pô, ele é profissional. A equipe do Pé na Estrada, eu só tenho a agradecer. Proporciona momentos incríveis e filmagens interessantes. Pô, do caralho essa festa, amei. Tô amando. Olha que eu cheguei tarde, hein? Não, a gente chegou atrasado e pegou a melhor parte. Briga? Tô amando. Eu tô só esperando a porrada estancar, mas eu acho que não vai rolar, não. Não, mas falando sério, Lá fora vai acontecer, eu boto fé neles. pra não difamar o evento também, porque Não, a culpa não é do evento, já. um salve pro Brad e pro João que ajudaram no patrocínio desse evento também. Então a segurança tá sendo feita, tá? A gente tá tem menor- brincando. A gente tá brincando. É humor, só pra deixar bem claro. brincando. Não rolou briga, os caras estão só se encarando ali, testa a testa. Mas Acabaram de dar um toque aqui. Vai, Gabi! Acho que deu briga! Oh, meu Deus! Chegamos aqui fora.
Eu perdi meu parceiro, mas a princípio não rolou briga. A princípio tá tudo certo. Acho que era só a vontade no banheiro do segurança, estava todo mundo correndo. Mas tá tudo certo, acho que tá tudo certo, segurança boa. Evento top. Segundo informações do segurança, que aquela correria que a gente passou aqui é porque o guri passou correndo, só que era vontade de cagar. Impressionante, eu fui lá, falei, nossa, estancou a briga. Cheguei lá, falei com de segurança ao redor de um banheiro químico. É aquela frase, né? O segurança que chegou lá, cagaram. Deu merda. Deu merda. Estamos no final do evento aqui, agora a gente está encerrando a nossa cobertura. Foi um evento bem caótico, a gente chegou atrasado e ainda conseguiu ver bastante coisa. E, cara, contudo eu achei muito legal. Próximos anos, próximas edições a gente vai tentar chegar mais cedo, aproveitar o evento inteiro, conseguir fazer uma cobertura legal. E no touro, que não deixaram nós. Não, o touro eu fiquei indignado, porque foi 3 pessoas e a gente tava na fila. Chegou nossa vez ali. Mas resumindo, é um evento muito foda, é muito legal. Do caralho. Não, é muito legal. É um lugar legal, bem decorado, bebida boa, gente legal. E segurança, porque o cara foi cagar, foi 20 segurança correndo. Nunca vi tanto segurança correndo na minha vida. Exclusividade, quer segurança pra ir no banheiro, vai correndo. Vai correndo, vai ter segurança pra caramba. Mas é isso, pessoal, a gente agradece o apoio de vocês, que a gente vai começar. Tem mais um vídeo, claro, um apoio da Serra Geral. E sem eles esse vídeo não podia ser realizado. É um patrocínio muito bom que eles estão dando pra gente, a gente agradece do fundo do coração. Obrigado pra vocês, não dá, Peixinho? Dá, Peixinho? Para, Peixinho. Ah, tá. E é isso aí, a gente vai terminar o evento por aqui. Vocês podem estar com mais imagem do evento. É isso aí, cara. Jeca Santos, Fogueira do Grão Pará e Alvira Sendo.